Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós temos mais um desafio com a minha querida amiga Bia Turba. Um desafio de Jumpstart, essa coleção que foi lançada bem recentemente agora no Magic the Gathering. E que, além de trazer alguns reprints bem legais, trouxe várias cartinhas novas aí pro Magic. E eu vou chamar a Turba aqui agora para explicar pra vocês como que funciona a mecânica desse desafio de Jumpstart. Turba, chega mais! E aí, galerinha, Bia Turba aqui. Só pra dizer que a gente não foge. A gente é desafiado, a gente enfrenta de frente, meu irmão. E além de vir, entendeu, por conta do desafio, eu também vim mostrar pra vocês de como joga o Jumpstart. Pra jogar o Jumpstart, você precisa de dois boosters de Jumpstart, claro. Cada um vem com 20 cards dentro e cada bolsa vem também com um tema diferente. Pra poder jogar, você vai pegar os dois bolsas, vai abrir, misturar os dois temas, vai transformar ele num deck só e vai desafiar o seu oponente pra poder jogar. E aí? Bora lá ver como que vai ser essa batalha épica e desafiadora? Então é isso, turma. Vamos lá. Vamos abrir nossos boosters aqui e ver qual que é o tema deles, né? Não, eu espero que... O que você quer que venha no seu? Olha, que você quer que venha no seu? Eu gosto do mil, de milar, né? Tombar 10. Ah, não, Thiago. Aí você não quer brincar, Thiago. Pode vir alguma coisa com voar também. Deixa eu ver. Eu queria que viesse de Goblin. Tá. Eu esperei uma pessoa feliz. Descartar e Wizards. Eu gosto muito dos dois temas, pra ser bastante sincero. Meu. Olha, Lades e... Esse aqui deveria ser o meu, né? Lades. E debaixo da água, né? Beleza, então vamos lá. Sem olhar as cartinhas, a gente abre os pacotinhos. Uma coisa que eu bem gostei de Jumpstart foi isso, deles terem colocado essa capinha. Eu achei que ficou bem legal a questão da proteção. Curti também. Fica a dica aí, Wizard, pro próximo. Será que lá no draft de... Será que no draft de Commander vai vir assim também? Ah, tomara. Ó, vamos tentar não machucar as cartinhas, né? Porque obviamente a gente deveria estar fazendo isso aqui com um shield, né? Com proteção. Mas a gente vai... A gente é cuidadoso. Eu vou fazer assim, ó. Vou abrir, que é uma dica aí pra vocês aí também, se não tiverem shield, né? Vou abrir um 8 fileiras. E aí vou tentar dar uma misturada o máximo possível. Bem, decks embaralhados, tudo pronto. A gente já vê aqui que a Turba embaralhou o token dela aqui. Então se sair no meio, daí você simplesmente bota aqui de volta e compra. É, eu, sem querer, galera. Eu não vou cortar o seu deck se eu não corto o meu, pra gente não ter que mexer um no deck do outro. Então cada um corta o seu deck. Corona, né, amigo? É, corona, né, amiga? Tempo de corona. E aí cada um compra 7 cartinhas, né, Turba? Uhum. Opa, você... Vamos tirar aqui no dado pra ver quem começa. Parabéns, você começa, Turba. Então, eu vou ver se eu vou equipar essa mão aqui. Deixa eu ver a minha mão. Se vê uma mão bonita, se vê uma mão meio triste. O teu deck é de lands? Meu Deus do céu, é uma mão muito, muito triste. Teu deck é de lands? Porque o meu parece de lands. Mas eu vou ficar com essa mão. Eu vou equipar, gente, porque a minha mão veio muito triste. Equipar não, me ligar, né? Isso, desculpa, me ligar. Então, beleza, me liga aí, me liga aí. Vamos usar as formas abrasileiradas de falar. Eu vou devolver o meu deck. Devolver a minha mão. Que isso? Devolver a mão ninguém entende. É muligar. Tá me embaralhando sem shield. Maravilha. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso. E lembrando que você tá jogando um formato super casual, galera. Então a gente pode fazer... Compra mais um, então. A gente vai fazer aquela brincadeira, né? De os dois começarem com 7 na mão, né?
Não, pode ficar com 7. Pode ficar com 7? Isso. Ah, então tá bom. Então tá bom? Então, começa? Então vamos começar o jogo. Vamos, turma, começa o jogo então. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou jogar uma linda carta de Magic que entra virada, que é uma Thriving Groove. Nossa, já começou. Que ela entra virada e ela tem a... Ah, eu posso escolher a cor verde pra ela. Não. Ela adiciona uma mana verde e você, quando ela entra, você pode escolher qualquer cor que não seja verde pra ela adicionar também. Ah, explicado. Eu quero o azul. Beleza, né? Faz muito sentido. Posso? Claro, fica à vontade. Ok, então vou comprar minha cartinha do turno. Uma carta ótima, só que não. Vou fazer uma Island e vou falar vai. Eu vou comprar uma linda e maravilhosa carta de Magic. Vou descer... vou virar minha lens, né? Vou botar mais uma lens. Vou virar essas duas lindas lens de Magic e vou colocar a Wistful Merfolk. Que ela tem defensor. E se eu gasto um de mana e um azul, ela perde defensores e torna humana. Sim, ela é um 3-2, ela não pode atacar porque ela é uma defensora. Então defensores não pode atacar, só que se você pagar 2, ela perde defensor e aí ela pode atacar. E eu posso atacar meu oponente. E segue aí, Thiago. Segue aí, já começou a ir pro fundo do mar, né? A gente é a pequena sereia, né? Entendi. Eu vou fazer agora um pantaninho muito bonito, que é tipo uma garra, uma mão assim maravilhosa. E eu vou fazer, olha... O Sage's Rose Servant. Ele é uma criatura custo 2/1. E quando ele entra em campo de batalha, eu dou vidência 2. O que, que é isso? Eu olho as duas cartas do topo do grimório. E aí eu decido se eu quero colocá-las no topo do grimório ou no fundo. Então eu vou deixar uma no topo e uma no fundo do grimório, beleza? Belezinha. E você está jogando. Começou meu turno, desvirei as minhas manas. Vou comprar mais uma cartinha de Magic. Beleza. Estou descendo agora uma ilha. Uma ilha, senhores. Como eu não tenho mais nada pra fazer, eu vou ficar... Não vou fazer nada. Vou... Quer nem bater com esse bicho boladão? Não vou bater, não. Vou aguardar mesmo. Entendi. Vai ficar aqui bonitinha. Tá bom, então. Posso jogar? Deixa a Tritã quieta aqui. Pode ir. Então eu vou desvirar aqui meus dois terrenos. Comprar uma cartinha que eu já sei qual é a do topo. Vou fazer... uma outra ilha, e agora eu vou fazer minha Teferi's Protege. É uma criatura humano, Wizards, humano mago, ou seja, uma deck é de magos, então tem dois magos na mesa. Uhum. E ela tem habilidade, ela 2/3 tem habilidade que eu posso pagar 2, virar, comprar uma carta e depois descartar uma carta. Uhum. E olha que legal, combina Wizards com descarte, olha que loucura, hein? Meu Deus do céu. Eu não vou te atacar porque eu sou um deck azul e preto, ou seja, um deck de controle, então vou passar pra você. Eu tô aqui com o meu Simic, né? Então a gente continua com o Simic, compra minha cartinha de Magic. Vamos lá. Temos coisas interessantes aqui agora. Eu vou descer uma floresta. Floresta. E estou colocando em campo o Wildhearth Invoker. Que isso? Ele é um bicho custo 4. Ixi, virar minhas manas. 4-3. 4-3, que se eu viro 8 manas, as criaturas... A criatura alvo. A criatura alvo ganha 5/5. Atropelada até o final do turno. Que é isso? Menino, tá, ainda bem que faltam 4 manas, né? Falta um pouquinho ainda, né? Mas já é um bichão, 4/3. Exatamente. E eu vou passar pra você. Então eu vou desvirar tudo aqui, comprar uma cartinha. Olha, interessantes. Vou fazer mais uma planície. E como você tem bichos muito fortes agora, então não vale a pena eu te bater, eu só vou falar vai, né? Eu queria ter um bicho com voar aqui de repente pra te atacar agora, mas não posso. Então eu vou falar vai. A vida é injusta, não é? A vida é complexa. Vou desvirar minhas lindas manas de Magic. É complicated. Vou comprar mais uma cartinha. Vou descer mais uma floresta. Lá vem. Tô sentindo que vem maldade por aí. Vamos ver o que a gente vai fazer. A gente vai virar 3 manas e vamos colocar um Stable Obelisk, tá. Que é um artefato que se eu viro ele eu adiciono 1 de mana em color. E se eu viro 7 e ele, eu sacrifico ele e destruo uma permanente. Certíssimo. Entendeu? Entendi. Deixa eu ver o que eu vou fazer. O que você vai fazer? Olha, se eu bater em você agora, possivelmente eu perca um dos meus bichos. Então eu acho que talvez não seja tão proveitoso assim. Tá bom. Então eu só vou aguardar. Tá bom. Então eu só vou aguardar.
Tá, passou? Passei. Tá, no passe então eu vou virar uma ilha e vou fazer o famoso Opt. O Opt é uma mágica instantânea que eu posso dar o Scry 1, ou seja, o Vidência 1, olhar do topo, decidir se eu quero ou não. Tá, eu quero e aí eu compro uma carta, eu vou comprar ele, beleza? Show! E aí vai pro meu turno, agora é o meu turno, agora eu vou comprar a carta do turno. Ok, mais uma carta interessante. Eu vou fazer o terreno do turno. Então agora eu tenho duas planícies e três pântanos. E eu acho que eu vou fazer agora esse carinha aqui, talvez. Não. Tá, eu vou fazer esse cara aqui que ele é muito engraçado. Eu acho que você vai ficar chateado comigo. Lá vem, ó. Lá vem. Eu vou pagar quatro aqui. Na real, eu vou pagar quatro aqui assim, deixar um pântano em pé. E eu vou fazer o Entomber Exarch. É uma criatura de custo 4, 2/2. Quando ele entra em campo de batalha, eu posso escolher um. Eu devolvo um card de criatura do meu cemitério pra minha mão, ou eu olho a sua mão e eu escolho uma carta que não seja criatura pra tirar dela, pra você descartá-la. Que absurdo! Tá. E aí, ó, já começou uma caratinha. Você pode responder a habilidade se você quiser. Se você, por exemplo, tiver uma mágica instantânea e quiser fazer, por exemplo. Infelizmente, não possuímos nada no momento. Então vamos dar uma olhada nessa mãozinha aí, maneira. Olha, você tem que... Meu Deus, isso é uma criatura, né? Isso é uma criatura. Então não posso tirar. Isso é uma criatura e isso é um mustang. Ok, então só tem um alvo aí válido. Uhum. Então ela destrói artefato ou criatura com voar ou encantamento. Ela destrói criatura com voar ou destrói criatura com encantamento. Tá. Ou encantamento. Um encantamento qualquer. Esse isso. Aqui ele é um bicho 5/4/4, meu isso Deus. Isso que. Desde que você possua 8 ou mais terrenos, ele ganha +4/+4. E esse outro, toda vez que. Que eu descer um terreno. Eu crio uma ficha de criatura. Nossa, um /1. Ok. Então já sei que vem tristeza por aí pela frente, né? Vamos, vai tirar a minha. É a única que cemitério. Pode. É a única que coitada. Pode. E eu vou continuar falando, vai aí, porque eu tô vendo que o negócio vai ficar ruim pra mim. Não vai fazer nada. Nada. Então tá bom. É por isso que eu não gosto de verde. Você tá jogando de. Azul e preto, né, querida? Tem vergonha não, garoto. Tem vergonha não. Comprei uma linda carta de Magic. O que eu vou fazer, Thiago? Não sei, tomara que nada. Eu vou virar todas as minhas manas. Sweet Jesus. Entendeu? Vou descer esse bichinho que a gente acabou de falar, que toda vez que eu coloco uma lente no meu controle, eu crio uma ficha de criatura 1/1. Ok. Eu vou descer uma mana agora. Você desce em pé. Opa. Desci uma mana. Vamos fingir. Uma fichinha. Vamos fazer a fichinha. Isso aqui vai ser uma fichinha de saprofita. Bota isso aqui, ó. Ó. Marrom, sapato. Já temos uma fichinha. Vamos começar a atacar, né? Vamos começar a mostrar, entender o que a gente manda um pouco nesse jogo. Ok. Eu vou bater com minha criatura 4/3. Tá bom. Então eu vou defender com essas... Eu poderia defender com essas duas, mas as minhas duas iam morrer. Eu posso defender com essas duas. Eu não quero que essa morra. Mas eu acho que não tem o que fazer. É melhor perder uma só do que perder duas. Então eu vou defender com essas duas aqui. Uma é 2/3 e outra é 2/2. Eu posso defender com as duas uma só. E aí você vai causar 4 de dano. Você pode escolher como que você causa o dano. Aí você pode matar uma das duas no caso, né? Vou querer matar essa aqui. Claro, que aqui eu não queria que morresse. Meu bichinho morreu, mas ainda tem um bicho 3/3 no campo e uma 3/2 com defensor. Beleza. E pode seguir, Thiago. Tudo bem, então vou desviar tudo aqui, comprar uma carta. Olha, meu Deus, mais um terreno. Por que não, né? 6 terrenos também. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar 2 manas pretas e uma azul. E eu vou fazer o Slate Street Ruffian. Toda vez que ele... é bloqueado, o jogador defensor descarta uma carta. Então se eu atacar e você defender, você tem que descartar uma carta. Beleza. E eu estou passando. Tá passando? Tô passando mal. Desvirei minhas lindas cartinhas de Magic. Ok. Estou comprando mais uma cartinha.
O que eu vou fazer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 manas se você agora quiser. Eu vou fazer uma jogada que eu acho que o Thiago não vai gostar, time. Com certeza não. Então, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Vamos ver se dá pra fazer isso, né? Vamos ver. Não, não dá pra fazer isso. Eu vou virar. Vou virar uma mana incolor. E duas ilhas. E vou usar um encantamento. Eu vou encantar uma criatura. Quando ele entra no campo de batalha, essa criatura é virada e ela não é desvirada durante. Qual criatura? Essa criatura aqui. Vou responder. Você vai responder? O que você vai fazer? Vou responder, ué. O que você vai fazer? Eu vou pagar aqui dois só, porque eu controlo o Wizards. Eu vou anular a mágica alvo. Que... E custa um a menos porque eu tenho um mago. Que coisa feia, Thiago. Não gostei dessa carta. Ué, acontece, turma. Não gostei dessa carta. E aí? E aí, Turbinha? Aí, meu amigo. Aí... A gente segue o jogo? Ok. Perdi já minha cartinha, né? Pô, fiz minha jogada aqui toda planejada. Crente que ia acabar com o jogo do Thiago. Então, turba. Complicou pra mim, né? Complicou pra você. Ih. Ficou estranho. Antes de mais nada, eu vou atacar com ele 2/2. Se ele for bloqueado, você descarta uma carta. Eu vou tomar, não tenho problema. Tomou dois? Eu tomei dois. Então, primeiro... Você. 1, 2. Primeiro dano foi dado. E agora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar aqui 3 manas. 1, 2, 3, mano. E eu vou fazer o Nyxatid, uma carta rara, que ele é 7/7. Quando ele entra no campo de batalha, eu escolho o oponente. Eu vou escolher você, porque é meu único oponente. Uhum. Ele ganha -1/-1 pra cada carta na mão do oponente escolhido. Então, ele tá 6/6. Ok. Beleza? Ok. Então vai lá, tá jogando. Passou? Passei. Desvirar minhas lindas manas de Magic, não é mesmo? Comprar uma outra linda carta de Magic. Só tem carta linda de baralho, né? Agora, como você comprou, ele tá 5/5 agora. Beleza. Eu vou virar todas as minhas manas. Se o Thiago tiver outra carta pra anular minhas paradas, eu tô ferrada. Mas é o que a gente tem, sabe? Eu vou ficar Chega mais triste. Pra perto aqui, turma, pra ficar dentro do quadro. O pessoal poder ver, tá vendo, gente? O que eu vou fazer agora, Thiago? O que você vai fazer agora? Eu vou jogar o Wakers of Waves. Que é uma criatura que faz com que as criaturas do meu oponente ganham -1/-0. Você pode descartar ele, né? Uhum. Ele tem a habilidade de pagar 2, descartar ele e olhar as 2 cartas do topo do seu Grimório e colocá-la de volta em qualquer ordem. Não, calma aí. Não, coloque uma dela na sua mão e outra no cemitério. Exatamente. Tá, então você tem um bicho 7/7. O meu bicho agora tá 6/6. Uhum. E só que quando tá -1/-0, vai ficar 5/6. Uhum. Meu Deus, tá. Tu tem um bichão agora no seu. E seus bichos aqui também estão todos. Nerfados, é. Exatamente. Esse tá 1/2, 1/2, 1/1. Tururu. E eu vou só passar, Thiago. Só passar? Não vou fazer nada. Tô sentindo que tá ficando tranquilo pra mim aí, eu tô sentindo. Eu vou comprar essa carta aqui. Aí você vai ficar chateada comigo, turma. Lá vem, ó. Lá vem. Vou pagar 2 aqui. E vou fazer um... Burglar Rat. Quando ele entra no campo de batalha, cada oponente descarta uma carta. Foi embora meu Oldborn Behemoth. É, tadinho. Tadinho. O Oldborn foi embora. Morreu. Foi pro cemitério. Podia ter atacado com ele primeiro, né? Que você não ia bloquear pra descartar ele. Agora não pode atacar, porque você vai bloquear com certeza. Agora, você tem quantas cartas de criatura no cemitério? Só por... Eu tenho uma... Duas. Só duas. Só duas. Tá.
Então, Cis, eu vou falar vai. Vai lá, vamos ver agora. Agora o jogo ficou meio complicado pros dois, né? Calma, cheio de mana levantada. É azul, é controle. Eita, fez um token ali. Mais um tokenzinho. Já temos dois tokenzinhos de Saprofita. Entendeu? Aham. Se eu bater agora com o meu 7-7. Vamos ver o que eu posso fazer. Você tá ligado que você tem uma cartinha que faz uma habilidade bolada, né? Na mesa aí, ó. Não, mas eu tô pensando se vale a pena. Será que vale a pena, não time? Sei. Será que vale a pena? Vocês que estão aí em casa assistindo. Pra você tá jogando essa, tem uma coisa muito boa na mão. Você não quer perder isso, essa coisa, eu, que Thiago. Nada a ver. Você não quer perder essa coisa. Só deu carta ruim na mão, de verdade. Então vamos fazer uma jogada aí. Não sei se vai dar certo, mas a gente tenta, né? Vamos lá. Eu vou virar 7 manas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E virar meu bichinho e vou sacrificar ele, vou destruir o meu permanente. Vou matar o seu bicho. Um rato? Tá bom. Não, mané, rato, menino. Esse bichão aí. Tá bom. Entendeu? Bichão. Perdi uma mana, mas também não tem mais um bicho que fica crescendo na mesa. É, era um bichão, né? Ele tava 6-7. Exatamente, e vou bater com 7-7. Tá, eu vou bloquear com meu 0/1. Ficou ratinho. Lá se foi ratinho. Posso? Segue você. Vamos lá então. Me ajuda aí, baralho. Eita! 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 Gostei dessa carta aqui. Gostei muito dessa carta aqui. Complicou, time. Eu vou fazer o seguinte, antes de mais nada, antes que eu dê sorte pro azar. Vai bater. Não, vou pagar 5 e eu vou fazer a Shipwreck Dowser. Essa deveria estar aí nesse baralho também, de Under the Water. Ela custa 5,33. Ela tem prowess, né? Toda vez que eu jogar uma mágica que não seja de criatura, ela ganha mais uma até o final do turno. E quando ela entra em campo de batalha, eu posso devolver a mágica instantânea ou feitiço do meu cemitério pra minha mão. E aí eu vou devolver o Wizard's Retort, que é o counter. Só pra você ficar esperto. Ai, complicou, né? E aí eu vou falar vai, né? Porque não tem muito o que fazer aí nessa mesa agora. Desviramos. Viramos outra cartinha, vamos comprar uma linda cartinha de Magic. Descemos mais uma ilha, temos mais um token de Saprofita e vamos bater com a 7-7. 7-7. Eu vou bloquear com meu 1/1 aqui, ó. Meu 1/1 morreu e eu não tomei 7. E pode seguir. Posso seguir, beleza. E agora, time, Vou deixar essa carta na mão. Deixa essa carta na mão e vou pagar 4 aqui, ó. Ó, ó. 4. Liliana's River. Ele é um custo 4, 4, 3 Death Touch, ou seja, toque mortífero. Qualquer criatura que ele cause dano morre. E toda vez que ele causa dano a um jogador, é aquele jogador descarta uma carta e eu crio um zumbi 2-2. Uma token de zumbi. Beleza. Mas eu não, eu só quero ele aí só pra, né? Não apanhar nada do 7-7. Eu vou fazer um terreno aqui e vou passar, vai. Desvirei minha baleiazinha. Cara, como eu criei uma criatura com voar aqui agora. Eu vou virar 3 manas. E tô descendo o Fertilid. O que que isso faz? Que ele entra no, quando ele entra no campo de batalha... Ele entra com 2 marcadores, isso. mais um. Aí você pode pagar 2, né? Remove o marcador e procura... Não, o jogador alvo procura no seu grimório por um card de terreno e coloca o campo de batalha virado e depois embaralha. Não tô querendo terreno. Eu também acho que bicho 2-2 só. É exatamente, você vai ficar aí, entendeu? Tá bom, pra mim tá bom. Pra mim tá ótimo. Pode seguir. Pode seguir? Então tá bom. Então eu vou aqui, ó, desvirar aqui tudo. Comprar uma carta. Eita, era o que eu queria. Finalmente. Tá meio roubado isso aí, Thiago. Não vai me ajudar agora. Tu tá sabendo que tá vindo daqui? Não vai me ajudar agora muito, mas eu vou fazer ele. Custa 4. Deixar uma preta em pé. Ele é 1/3 voar. Quando entra em campo de batalha, o oponente alvo descarta uma carta. E toda vez que o oponente descarta uma carta, ele perde 2 de vida.
você não tem carta na mão, então não adiantou de nada. Vai lá, tá jogando. Mas eu queria porque ele tem voar, né? E aí, te ataco no alto. Ter voar é outra coisa, né? Ter voar é o bicho. Desci mais uma ilha, ótimo. Mais um tokenzinho. É, acabou os tokens. A gente usa isso aqui de token agora. E vamos seguir, né? Vai seguir? Seguiu? Vou seguir, né? Vou fazer o quê? Beleza. Tem nada pra fazer? Beleza, então vou lá, hein? Eu vou comprar uma cartinha que, ó, é muito boa, esqueci, até me emocionei, até esqueci de desvirar os terrenos. Eu vou te atacar com um de dano no alto. Beleza. Tá bom? Não tenho como bloquear. Então vai 17, vai lá. Comprei uma linda cartinha de Magic. É o que tem. Se tá lendo é porque é boa. Quer dizer, tá em inglês, né? A gente tem que prestar mais atenção, né? Pra poder... Não passar vergonha. Ah. É, deixa eu ver. Vou virar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete. E vou botar uma Crypt Serpente. Porque as minhas spells custam uma menos pra cada encantamento ou o estante no meu cemitério. É, ela custa uma menos pra cada encantamento do estante. Então você poderia, acho que... Ah, não tem carta, gente. Tá, mas eu vou responder. Eu acho essa carta muito forte, então eu vou anular. Ah, sem graça. Desculpa. Só falei, viu? Tinha que prestar atenção porque eu tava em inglês. A gente já não entende inglês direito. Aí já ia dar informação errada pro público, viu? Pode seguir, Thiago. Pode seguir? Então gira aqui. Ai, Deus. Opa! Ah, não, é feitiço. Você tinha que ser instantâneo, né? Tururu, Thiago. Sem reclamar, porque você tá com um bichinho voar me batendo um de dano. Poderosíssimo um voar. Eu vou te atacar um, você vai 16, eu tô passando, vai. Eu tô aqui com o meu exército de saprofita, entendeu? Aham. Uhum. Ficando cada vez maior. Isso aqui é interessante. Eu vou virar... Uma, duas, três, quatro. Meu Deus, cinco, só tem bicho grande. Seis, sete. Que? Oito. Que? Está botando no campo o Feral Hydra, que ele entra no campo de batalha com um mais um por cada X. Eu gastei oito, então ele tá 8/8. Por que tu não gasta tudo e faz um 10/8? Por que não? Porque isso aqui é o custo dele. Ah, então tem que virar, entendi. É. Tá. Então tá 8/8. Tá 8/8. Paga 3, coloca o marcador nele. Uhum. Qualquer jogador pode ativar essa habilidade. Caramba, tá 8/8. Ok. Beleza. Só que eu tenho um problema. Qual você é o seu problema? Esse bicho tá... Nossa, frente. Turba, eu estou te roubando. Por que você tá me roubando? O que você fez, Thiago? Eu sou o bicho da menos 1, menos 0. Meu bicho é 1/3. Olha que absurdo, que absurdo. Por isso, prestem atenção, gente. Não façam como a gente. Com certeza o pessoal já devia estar em casa. Deve estar em casa assim, ó, vários minutos já. Ladrão, ladrão, chama o juiz, absurdo. Alô, juiz. E aí? Vou seguir, né, Thiago? Vou Seguiu? Fazer o quê? Então tá bom. Vou digerir. Eu tenho que matar esse teu bicho. Tem. Tenho que atacar em algum momento pra matar esse teu bicho. Tem. Tem que fazer isso mesmo, eu também acho. Só que... Agora... Eu vou fazer o seguinte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de mana aqui. Meu Deus, eu tô até confuso. Assassin Strike. Destrói a criatura alvo e o oponente dela descarta uma carta. Vou destruir esse bicho, que dá menos 1, menos 0. E você não tem carta pra descartar. E agora sim, turma. Começaremos... Tudo de novo! Eu já achava que tava difícil de te bater de um em um agora, então, pelo amor de Deus. E é isso, eu vou falar vai. Ó, desvirei, gente, é muita mana. Finge que eu desvirei tudo, tá? Aham, uhum, tudo ó. Bem. Desci mana. Fez um já. Tem mais um token, então eu tô com um exército de saprofita aqui, entendeu? É... Só que agora eu tenho que começar a atacar o Thiago, gente. Bota o token. O que eu vou fazer? O que você vai fazer? Tem que começar a atacar, filha. Eu tenho que começar a atacar. É. Eu vou tirar o defensor dessa minha bichinha. Entendeu? Aham. Uhum. Vou atacar com ela. Aham. Uhum. E vou atacar... Ah, vou atacar com ela só. Só com ela? Só com ela. Mas ela é 3/2. Ela mata qualquer bicho, então. Eu vou bloquear um 2/2, então. Os dois morrem.
Beleza. Beleza, então. Tudo pela vida. Posso? Pode. Então eu vou virar aqui, comprar carta. Oh, que delícia. Eu gosto desse tipo de carta pra caramba. Eu vou pagar dois aqui, Turba. E eu vou fazer uma Winged Words. Ela é um feitiço que custa um a menos se eu controlar a criatura com voar. Eu controlo, eu compro duas cartas. Então, em vez de pagar três, eu pago dois, compro duas cartas. Um. Dois. Eu comprei uma cartinha que eu tenho no meu deck de Commander de Fenax, aquele de Milar, que você não gosta. Ah, não. Ah, não. Nossa, ok. As pessoas que jogam... Tá, mas eu acho que... Nossa, eu consigo fazer tudo. Meu Deus. Turba. Ai, meu Deus. Primeiramente, combate. Eu vou te bater um aí voando. Ok. Tomei, né? 17. E agora eu vou pagar 4, vou fazer outro feitiço. Nossa, podia ter feito isso antes de batido com esse bicho, né? Porque ele já tava 3-3. Não, esqueci que esse bicho é... 8-8. É, 8-8. Vou criar dois Drakes com voar. Dois Drakes, 2/2, com voar. Então eu tenho aqui, ó... Dois drakezinhos voadores aqui, 2/2. Uhum. E aí vou pagar dois aqui e vou fazer um Weight of Precinct 6. É um não sei o que do Distrito 5, do Precinto 5, sei lá. Ele custa 2/1, mas ele ganha mais um pra cada criatura no cemitério dos seus oponentes. Uhum. Quantas criaturas tem aí? 1, 2, 3, 4, 5. 5 criaturas. Então ele tá 6/6, olha aí. Todo bicho seu que morrer agora vai ser complicado pra você, hein? Tô vendo. E eu tenho agora 3 criaturas com voar. Vai, Turba. Não compre nada muito bom. Tipo, mana que eu tô comprando. Eu só compro mana? Tipo, agora? Mais um token aí, ó. Exército de Sapromita, entendeu? Mais um token. Você deu mais um token, ó. Tokenzinho. Ai, gente, eu vou... Chorar. É, eu vou fazer nada, vou esperar. Vai esperar por um milagre, né? Exatamente. Posso? Pode. Então vamos lá, espera de um milagre. Pensa no lado positivo agora, você não tem que descartar nenhuma carta. Nossa, que emocionante, Thiago, isso me... Olha, eu gostei dessa carta. Isso me motivou de uma forma que você não tem ideia. Esse daqui é o pessoal do Pauper, curte ele bastante. Curte bastante ele. Eu vou deixar duas manas de cara em pé, pelo menos. Pagar 3 aqui, vou fazer o Phyrexian Rager. Ele é um 2-2. Quando ele entra no campo de batalha, eu compro uma carta e perco um de vida. Então eu vou perder um de vida e comprar uma carta. Se eu perder por... Rapaz! Esse aqui é a galera do Commander curte. Esse jogo tá muito desbalanceado, Thiago. Olha, desculpa. Tá muito desbalanceado. Desculpa, você tá jogando de verde. Entendeu? Não sei o que tá acontecendo, tá vindo muita mana na minha mão. Combate tudo. Ué, verde que não, é realmente é um deck de lands, entendeu? Porque só vem mana na minha mão, entendeu? Turma, eu tô fazendo com bicho 1/3, 2/2, 2/2. Apanhei, né? Porque eu não tenho como bloquear. 1, 2, 3, 4, 5. E aí, na minha segunda main phase, eu vou pagar 4 e vou fazer... Taurand, Sky Summoner. Ele é um Merfolk Wizards 2/2. Toda vez que eu jogar uma mágica instantânea ou feitiço, eu crio um Drake 2/2 com voar. Vai lá. É, complicou. Deck, por favor, para de me mandar mana, deck. Eu sei que você é um deck de mana, mas só eu preciso. Eu queria avisar que eu não escolhi o deck, tá? O deck me escolheu. Mesma coisa com ela. Você tinha que ter aberto um verde e vermelho, Turba. Pô. Que é legal. O que acontece se acabar minhas cartas? Eu perco? Se acabar minhas cartas. É como se um jogo normal, de Magic. Entendeu? Tá. Eu vou virar 3 de mana. Uhum. Por favor, não tenho, né, garoto? Não tenho nada aqui pra mim. Eu não tenho uma mana pra ele ter. Que isso? Retornar as criaturas. Você quer ler? Retorna a criatura alvo para a mão do seu dono. Se aquela criatura está atacando. Você pode colocar ela no topo do grimório dele. Tem certeza? Você quer fazer isso agora? Não, você que sabe. É porque, tipo assim... É melhor... Você não sabia que eu tenho essa carta. É, mas... não. É porque eu achei que era na minha mão. Eu me enganei, gente. Eu de iniciante, eu achei que era do meu cemitério, não do meu oponente. Fui inocente. Fui bem inocente nesse momento. Ó, vamos lá. Eu acho que o que tá de perigo agora é isso aqui e isso aqui. É os que voam. Só que se você fizer isso aqui, eu faço ele de volta. Se você fizer isso aqui, eu faço ele de volta. Esses dois aqui, se você devolver pra minha mão, eles simplesmente morrem. Porque... Então isso te dá mais um turno, entendeu? Porque ficha não volta pra mão. Exatamente. Aí é com você.
voltar a fichinha. Vai embora, fichinha. Pelo menos é menos uma fichinha que eu estou apanhando. Isso, você vai apanhar três só agora. Posso? E pode seguir, né? Quem diria, né? Que o deck cheio de bicho sinistro ia ficar aí só... Como? Ó, olha aí, ó. Treasury Island. Não, Treasury Island. Ele entra em campo de batalha virado e eu escolho uma cor que não seja azul. Ele entra uma mana azul ou uma mana cor escura. Eu vou escolher preto, né? Porque eu tô jogando de azul e preto. E aí eu vou fazer uma jogada arriscada. Eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de mana. E eu vou comprar 3 cartas. Só que quando eu faço isso, porque ele é uma spell, uma sorcery, né? Um feitiço. Você cria um eu boto um drakezinho. Então esses dois aqui estão no ar e esse aqui tá enjoado. E aí eu compro 3 cartas. 1, rapaz, 2, 3. Interessantíssimo. E aí eu vou pro combate e vou bater com essas duas aqui, ó. Só apanhei, né, Thiago? 3. Você vai a 8. 2, 3. E aí na segunda fase principal, eu vou pagar 2 e vou botar outro amiguinho aqui do distrito, as 6 aí. Parece até aquele filme do... Como é que é o nome? Tô com 10? Não, aquele do Distrito 6 lá, Distrito 9. Distrito 9? É. Gosto muito desse filme, queria a continuação. E eu vou falar, vai, turma, acabou meu turno. Por mim é isso. Faz uma mágica aí pra tu comprar um negócio bolador. Destrói todas as criaturas do oponente. Tá difícil, o deck não me ajuda. Aí vem o quê? Vai vir uma ilha de novo. Vamos ver. Não. Oh. Uma floresta. Agora. Uhum. Mas eu contenho, galera. Então eu vou gastar 3 de mana. 3 não, 4 de mana. Estou descendo. Nossa! O Oráculo de Moldaia é uma das cartinhas aí que antigamente ela era muito staple de Commander, né? Muito boa. Você quer ler pro público? Ó, você pode jogar uma land adicional em cada um dos seus turnos. Você joga com o topo do seu Grimório revelado. Você pode jogar land do topo do seu Grimório. Ou seja, você revela o topo do seu Grimório. Mas joga... Calma. O Triste já foi todas as lands, entendeu? Não, mas aí você, se você tiver land, você joga. Nossa senhora. Tururu. Toca a musiquinha do tururu. E é isso, povo. É isso? Posso? Pode. Então vamos lá, vamos girar. Será que dá pra atacar com tudo agora? Será que dá bom só atacar com tudo? Meu terreno tá acabando. Jesus. Turbo, eu tô jogando muito, muito roubado, Turbo. O meu deck realmente são decks de land, porque eu só tenho land. Sim, Turbo, eu tô muito roubado. Sabe por quê, Turbo? Eu tenho duas cartas, eu tenho 3 cartas aqui que eu acho que eu consigo ganhar o jogo agora. Então vamos lá. Primeira carta eu vou fazer isso aqui, ó. Vou pagar 4. Chupa cabra. 2-2, quando ele entra em campo de batalha, destrói a criatura alvo que o oponente controla. Vou destruir seu 1 milhão/1 milhão. 8/8. Pronto. Quantas criaturas tem no cemitério agora, Turba? Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 criaturas. 6 criaturas. Então, esses carinhas estão 7-7. Então, 6 criaturas. Uhum. Vou pagar uma mana aqui. E vou usar o... Death's Approach é uma aura que encanta a criatura ganha -x/-x, onde x é o número de criaturas no controlador, no cemitério do controlador dela. Então eu vou dar aqui pra esse 3-3. Morreu, né? Aí ele morreu, isso. Triste vida, pô. Triste vida. E aí por último, não obstante, vou pagar 4 e vou virar esse carinha aqui. Quando entra em campo de batalha vira, né? Ele não desvira. E aí você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bichinhos. Eu não posso tacar. Não dei nenhuma mágica instantânea nem feitiço. Então não botei nenhum. Eu não posso tacar só com o chupacabra, que foi o único card que entrou agora. E eu vou tacar com todo o resto. São 5 criaturas voando. Não, 5 de dano voando. Uhum. 1, 2, 3 criaturas 2/2. 1, 4/3 e outra 4/3. E 2, 7, 7. Eu vou bloquear as 2, 7, 7. Beleza. Esses meus dois bichinhos vão bloquear esses dois aqui. Esses dois aqui? Isso, esses dois bichinhos vão bloquear os dois aqui. Beleza. Esse aqui dá pra trocar com esse aqui. E vou matar o Talon, porque é perigoso. É perigoso, exatamente. Então todos os seus tokens morrem. Tudo morreu. Você vai tomar 5. 1, 2, 3, 4, 5. E infelizmente você já sabe que tem no topo, né? Sabe o que você pode fazer?
Ah, não, tu bloqueou essa, né? Aí ia falar pra você buscar a lente pra você embaralhar o topo. Vai que vê alguma coisa, né? Mas senão você, aí você não vai matar o Taurand. Não tem jeito, Thiago. Tem certeza? Olha, eu faria, hein? Remove um counter. Basic Land, cara. Eu faria isso, hein? Olha. Vou testar? Eu acho que vai que tem um negócio aí que destrói tudo. Tenta a sorte. O Taurand. Você vai morrer de qualquer jeito na volta. Você tá com 3. Então, o Taurand não morreu. Você paga 4. E aí ele vai morrer, obviamente. Uhum. E aí você coloca dois terrenos básicos. Pega dois terrenos básicos e embaralha. Vamos lá. Olha como é que eu sou cara justo e gentil, cara. Ajudando a amiguinha. Fala nada, tá, tia? Vai lá, vai. Justo e gentil. Que isso? Tô vendo. Sou muito justo e gentil, né, galera? Muito. Já pensou? Ela compra o negócio e devolve todas as criaturas pra mão de seus donos. Poderia ter na... Pô, seria assim a coisa. Vamos lá ver o que vai vir? Beleza. Na verdade, você pode revelar o topo. Que é isso? Qual que uma carta revela? Se não for a lei, gente. Eu acho que não deu bom. Infelizmente, não deu bom. Na volta eu vou matar ela, né? Não tem jeito, tio. Mas vamos dar uma olhada se teria alguma coisa no deck que poderia salvar. Ó, meu deck sobrou pouquíssimas. Nossa, olha isso, Tuba. Só sobrou terreno no meu deck. Todos os terrenos vieram pra mim, Thiago. Ó. 6 terrenos e duas cartinhas. No meu TI viria esse elemental. Mana. A baleona. Baleona é boa essa baleona. Esse polvo. Uhum. Terreno. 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 Essa estrelinha do mar. Terreno. Cultivar terreno. Ah, olha, calma aí. Devolva todas as criaturas. Para... Exceto os Kraken de Leviatãs. Nossa, era isso que você tinha que ter comprado. Falei que tinha como. Poxa, deck. Nossa. Ter... Nossa, imagina. Ia... Que plot twist lindo. O Whelming Wave, nossa, seria fantástico. Tenho certeza que muitas pessoas torceram pra isso. Gente. Eu tentei, entendeu? Fiz o meu possível. Fez o seu melhor. Até realmente meu deck era um deck de lands, como vocês poderão ver. Boa. Bem, pessoal, espero que vocês tenham curtido esse conteúdo. Se curtiram, não esqueçam de deixar o like aí nesse vídeo e também deixar o seu comentário pra quem vocês estavam torcendo, o que vocês acharam desse produto e se vocês já jogaram o Jumpstart, o que vocês acharam do Jumpstart, beleza? Obviamente, se vocês ainda não são inscritos aqui no canal, se inscrevam para não perder mais conteúdos como esse aqui. A gente vai ficando por aqui, até um próximo vídeo. Valeu!